seguindo corredores de rua em atividade por Goring Drive. Entendido. Capturem todos os 10:44 antes que a corrida seja encerrada. Solicito bloqueio na direção atual. Todas as unidades. Bloqueios estabelecidos para conter o suspeito. Câmbio. Já foi. Estou usando manobras ofensivas. Parar o corredor. Controle solicito bloqueio para prender um suspeito. Bloqueio estabelecido no caminho do suspeito. Solicito bloqueio. Esse 1044 vai dar trabalho. Todas as unidades. Bloqueios estabelecidos para conter o suspeito. Câmbio. Tentando escapar, ainda na cola dele. Negativo no bloqueio, a corrida passou direto. Corredor ligou o bloqueio, estamos atrás dele. Afirmativo na eliminação, capturem os 10:44 restantes. Veículos em perseguição, o 10:44. Todas as unidades persigam e detenham. Entendido, registrando a eliminação agora. Controle, conforme o suspeito está sob custódia. 10-4 nessa detenção. Continue a perseguição dos suspeitos restantes. Aviso, policial em código 3 atrás de um possível corredor. Unidades nas proximidades, aproximem-se e auxiliem. Controle, corrida terminada com sucesso. Corrida terminada. Boa resposta rápida na estrada, companheiro.